Peguei aquela porra, fiquei o dia inteiro com aquela porra daquele tique. Os caras até saíram do Discord. Eu vou, eu vou ali que minha volta tá chamando e vazava. Entendi. Fico, o dia inteiro, uma semana inteira com aquela porra. Agora melhorou. Então, tu tava falando que agora, agora o só lance. vai atrapalhar. O lance é. do stick tá melhor. Tá é certo. isso? Tá, tá melhor, velho. Eu, eu achei Tô, interessante tá que lá. você falou isso. Será que o tanto que você tá, sei lá, apresentando e gravando coisas, te obrigando a falar, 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 isso, cara. Tá eu aliviando. tenho uma teoria. Sabe o que eu acho que é? É hum. que nem aquela palavra que não pode na Twitch, né? Ah. Não é, Mogoi! Perdão. Aquela palavra que não pode na Twitch, tipo assim. Qual palavra? Aquela que não pode. <laughs> é, perdão, respeito mongola Não é mongola perdão. Oi, mongo. Não, mongo, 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 blá é Mongólia perdão. Preto não é macaco. Peito, peito, preto é preto. Aí eu falei, tipo assim, mano. Aí, por exemplo, se fala não pode, aí a é desgraça flui, tá ligado? <laughs> o que aí que eu que não pode. Falar. Falar o quê? A palavra que não pode. Ó, <laughs> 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 ah, vou te dar uma flechada. Hein. Não, não começa, não. Não começa, não. <laughs> Ó, tá vindo, hein? <laughs> Grosso, meu. Ó. Ó, ó, puxei. Não, viado, <laughs> não dá uma desviada no, no grau. Não, não Pior no que grau. é, estilo É, não, tem dia. que ser. Pior que ele dá eu te falei de... o dia do primeiro, primeiro trabalho meu que eu tinha sapo desse chique Desse não, tu falou da vassoura, que o cara ficava te cutucando com a. Não, antes desse, o primeiro emprego. É. Esse daí foi acho, o terceiro emprego, não sei. Primeiro emprego. É. Nem era estrado nada. É peão, coitado. Tipo, tava tudo. Era pequeno não, sempre fui, né? Pequenininho, magrinho, aqui, tipo... Aí os caras falaram: não, vem que eles querem aprender mecânica, né? Falei, pô, mecânico, mexer com as peças, tudo. Aí colocaram eu pra tirar a roda de Julieta, que é esse caminhão de, de, de cana, uhum. e furava os pneus, tem que tirar o, as porcas do coisa. Só que aí colocaram a porra de uma barra de ferro e eu tinha que ficar pulando em cima, só que não dava o peso, né? Aí eu ficava nervoso e, e não queria soltar o stick perto do patrão. Aí e o patrão ele <laughs> Ele tinha um negócio. Sabe aqueles problemas que tem o negócio cortado e fala. Não, não, fã? Uhum. Então. Aí eu falei, beleza, né? Aí eu falei, eu não vou ficar aqui, porque eu tinha vergonha, né? Não sabia nem o que, que era direito na época, não tinha nem 20 anos. Aí ia no banheiro e eu desviava da flecha e tinha o tique meus braços é tá não vendo? Caralho? É, os dois. Ah, não é deficiente, é, é pra tudo essa desgraça. Aí eu tinha essa porra desse tique de. de desviar da flecha, né? Que, tipo assim, eu, eu, eu. Os caras falavam que era flecha, mas eu não sei que desgraça que é. Parecia que vinha alguma coisa e eu tinha que fazer assim pra desviar, tá ligado? Aí. E eu... um tiro, se eu te der um tiro, tu desvia ou não? Só Rapaz, eu, eu, eu dou aquela de leve, assim, dela, aquela inclinada, é, né? porque, é porque eu tiro, eu tiro mais leve. tiro não dá, né? dá mais é, tá Mas dinheiro, é, tá é, é, é flecha laser, fazer Você né? morreu várias Aí Eu ia no banheiro, mano. Aí eu ia no banheiro e falava, pô, eu vou aqui, né? Aí toda hora indo no banheiro, o patrão falou, caralho, que desgraça que essa porra tá indo no banheiro. Aí ele foi atrás e eu não fechei a porta, mano. Na hora que ele chegou lá, eu tava só aqui, desviando e já devolvia na dor. <risos> né? <risos> é. Aí o cara, eu falei assim... <laughs> Ele olhou pra mim, assim, que ele era fã. Não entendi nada que ele falava. Eu falei, que desgraça que é essa, mano? Aí eu fiquei com uma vergonha, velho. Fiquei vermelho, vermelho, vermelho. Aí o cara lá olhando pra mim, ou pra ele. Eu falei, nossa, fudeu, velho. Eu falei, ô, irmão, daqui a pouco eu volto aí. Fui almoçar, eu nunca mais voltei, velho. Vergonha da porra, mano. já de flecha e devolvia na doce, tá ligado? Entendi. Tinha o duplo. Eu gostei, já viu parece duplo? O, homem de, o Homem de Ferro aqui. É, tchim. que... Ó. É, mano, só que aí tem o duplo, né? Tem o grau. Caralho! É, cara. o duplo é louco, cara. Deu um grau no duplo, o pau fecha. Quando é duplo é estilo homem aranha Tem que botar os é, um dois assim. É, não, tem o grau aqui, ó. Ah, tem que ter aqui, né? Eu não é, tenho essa aí, porra. Botando, ó. Maluco isso daí. Isso que é o top.